Feriadão. Tá rolando forrozão aqui. Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Começando mais um vídeo aqui pro canal aqui. E tá rolando uma banda aqui no Cajueiro. Feriadão aí. Segue o vídeo aí que vocês vão gostar muito. Valeu!
vamos terminando o vídeo aí com a Linknet. Essa eu confio, essa eu garanto. Você que mora aqui na região, vá lá, pega o telefone, liga para lá, fala que viu aqui no Carioca, valeu? Fique com Deus e até a próxima. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, compartilha, dê bastante like. Valeu, gente. Fui. Brigadão aí. Fique com Deus.